de Sancho. De Sancho. O Corbella. Mugwaza. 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 Emele. Principal em Angola, chama Ngoma, na linguagem no Quimbundo. E depois, isto é uma música que pode acontecer, digamos, quando todos nós temos, já ouvimos falar, ou já vimos, não é? Mesmo dos índios e tudo, quando estão reunidos à volta daquelas das fogueiras, não é? Que tocam os tambores, os tantãs. Pronto, e aqui chamava, fui chamando e introduzindo nomes de tambores também, que é o Tchinguvo, Mucopela, são tudo géneros de tambores. Portanto, para a batucada, em frente à fogueira. Entretanto, com a fogueira, com a batucada, as pessoas dançam e, pronto, e algumas entram em transe. Entram em transe. Portanto, daí dizer, falar-se em Muquiche, me disse se eu não entrou ninguém, pois não. Ainda não. Pois. Mas pretende-se isso, bem, se chegarmos até ao final do concerto e entrarmos em transe, de alguma forma. Mas às vezes entrar em transe também não é preciso só com o corpo, pode ser de outra maneira. Aqui dentro.